vamos começar por falar um bocadinho diferente. Vamos falar do último jogo, o empate. Justiça ou não, não se sabe muito bem sobre justiça neste jogo. No entanto, foi um jogo duro, tal como era esperado, mas com uma intensidade pouco comum, na minha perspectiva, que vi o jogo. Sim, é verdade. Já tinha feito bastante visão em relação ao jogo das Centeiras, na última sexta-feira, que foi o último treino da semana, antes do jogo, e tinha dito logo que iria ser um jogo complicado, difícil, que iríamos ter muitas dificuldades, mas também sabemos do valor da nossa equipe e sabíamos que poderíamos tirar de lá um resultado positivo, que era os 3 pontos, que era a vitória. Isso não acabou por não acontecer, não foi por nós não se termos esforçado e não termos trabalhado para isso acontecer, mas também foi aquilo que eu falei, o campo em si é um campo com dimensões curtas, não dá muito para pormos a bola no chão como nós estamos habituados e como nós gostamos, por vezes é muito o contacto e as segundas bolas, e acabou por não acontecer. Tivemos 2 vezes em vantagem no resultado, não soubemos aproveitar isso e deixamos eles fazerem as 2 vezes o empate, primeiro 1-1 e depois o 2-2, dois erros nossos. O primeiro foi numa bola parada num canto, nós ficamos apáticos e não conseguimos reagir, e o segundo foi de penalti numa bola também que acho que estava controlada e acabamos por ir à queima e acabamos por fazer penalti, e depois pronto, a segunda parte, como quem lá esteve e quem viu, foi toda nossa, mas não conseguimos fazer o golo e acabou por ser o empate, e pronto, é levantar a cabeça e começar a pensar no próximo jogo, que é agora aqui que eu corri. Houve também um percalço, e foi também no lance da grande penalidade, o Miguel acabou por sair aqui também com uma lesão, talvez mais preocupante numa fase inicial do que efetivamente aquilo que aconteceu, acabou por ser transportado para o hospital de ambulância, mas isso também achas que alterou ali a moral da equipa e aquilo que era a concentração? Sim, querendo ou não querendo, aquilo que eu tenho vindo a dizer e a fortalecer aqui temos um grupo muito forte, uma família, e quando um está a sofrer, os outros todos estão a sofrer. E ali naquele lance, aquilo que acabou por acontecer, que toda a gente que lá esteve assistiu, e nós que estávamos dentro do campo acabamos por assistir mais do que perto, sim, ficamos assustados, porque acabou por ser saturado, acabou por depois ter ido para o hospital para ser saturado, levou 7 ou 8 pontos na cabeça, e sim, aquilo que quando acabou de acontecer, nós ficamos assustados, ele não perdeu os sentidos, mas ficamos assustados, e querendo ou não querendo, ficamos a pensar naquilo. Mas pronto, depois tivemos a segunda parte toda, aquilo que eu disse, por cima do jogo, apesar daquilo que aconteceu ao Miguel, não conseguimos trazer de lá a vitória, que foi o que nós dissemos ao intervalo, que era por ele. Não conseguimos fazer, levantamos a cabeça, já falamos com ele depois disso, e durante esta semana ele teve uma recaída no dia a seguir, teve que voltar ao hospital, também só para fazer uns exames de prevenção, mas está tudo ok, e daqui a 2 ou 3 semanas está aí em força para ajudar. E domingo vai ser mais um jogo em casa, seguramente é mais um jogo para ganhar, a aposta será essa, contra o Rossio, estás aqui, já sabemos que o Miguel não vais poder contar com ele, mas como é que é a condição da equipa neste momento? Sim, o Miguel não podemos contar com ele, e temos mais 1 ou 2 jogadores aí que estão tocados, também com algumas mazelas e algumas dores. Provavelmente não vamos estar a arriscar para não arriscar mais as lesões mais graves desses jogadores. Vemos de os poupar e pôr outros, porque foi o que eu também tenho vindo a dizer por algum tempo atrás, que a equipa este ano está mais equilibrada e joga uns ou joga outros, não se nota muita diferença. E este jogo vai acontecer isso, vai ser com o Recife, uma equipa que tem 4 pontos, nós temos mais 4 do que eles, e para nós conseguirmos alcançar os nossos objetivos, não passa outra coisa pela nossa cabeça a não ser a vitória em nossa casa.